473-P. Rangers no campo de batalha têm autorização para investigar qualquer pista que possa levar à conclusão de suas investigações. Hã? Que é? Eu aprendo rápido. Quem tá comigo? Vem aqui fora, é a Z! Ai! É a patrulha! Tudo bem, porco. Estão comigo. Acho melhor eu esperar na rua, onde é mais... Seguro? Não, limpo. É! Achei um lixo espacial. Ah, lixo espacial? Lixo sem valor. Vou jogar fora pra você. Vamos logo. Estamos perdendo tempo. Bridge. Restinho de um sanduíche. Devia estar no lixo há semanas. Certo. Na verdade, trata-se de um genuíno acelerador de prótons. Só tem um na Terra. E deve ser esse. Me parece que ele quer isso também. Entregue-os ou serão destruídos. Prontos? Prontos! Essa é a melhor parte do trabalho. Prontos! Senhor, Ranger Azul solicitando reforços imediatamente. Localizamos vocês a 27 quarteirões do lugar para onde os mandei. Os reforços não serão possíveis. Vocês estão sozinhos. Zeia está com problemas. Ele é dureza. Estou apenas começando. Nós também. Vamos lá. SPD azul. SPD verde. SPD amarela. SPD rosa. Power Rangers. Ele não estava brincando.